E aí, amigos, tudo bom? Mais um box aí pro canal, tá bom? Os produtos chegou pra gente. Hoje tem AliExpress, hoje tem Shopee também. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo aí, renda extra através da Shopee, AliExpress, tá revendendo aí em nossa cidade. Segue a gente aí, se inscreve no canal, dá aquele like, bora acompanhar a abertura. Eu sempre tô dando umas dicas, beleza? Sempre tô dando dica em relação à precificação, tanto que dá para lucrar, o preço que eu revendo aqui na minha cidade. Aqui no canal eu mostro basicamente o que eu faço em relação a esses produtos, pesquisa de mercado, beleza? Embora conferir aí se chegou tudo certinho, tá bom? Qualquer dúvida, qualquer coisa, vai lá nos comentários, tá bom? E chegou atualmente 4 pacotes aqui. Vou estar começando aqui. Tem produto novidade aqui também, pessoal. Tá começando aqui por esse maior aqui, vou deixar esses outros dois de lado. Outros três de lado aqui, beleza? Bora acompanhar a abertura direitinho aí. Sempre vou estar deixando o link desses produtos aí na descrição, pessoal, ou então nos comentários. Deixa eu ver se eu consigo aqui abrir aqui. Esses aqui, pessoal, pra quem já acompanha o canal aí, sabe que eu vendo bastante. São os relógios infantis, beleza? Olha aí, ó. Puxando aqui pra fora. São relógios infantis. Nada aí, ó. Eu venho trabalhando há bastante tempo, tá bom? Venho ganhando bastante dinheiro com esse produto. É um produto que dá uma margem bacana, beleza? Basicamente eu vendo eles a 25 aqui na minha cidade. Quando eu faço uma promoção, faço a promoção de 20 reais, beleza? Faça um teste, pessoal. Esse produto aqui é uma das minhas minas de ouro aqui na minha cidade. É um dos meus mais vendidos. No Dia das Crianças, eu vendi basicamente acho que foi no sábado. O Dia das Crianças, se não me engano, foi numa terça-feira, não me recordo. Se não me engano, foi numa terça-feira. Eu cheguei a vender tudo antes do Dia das Crianças. Vendi no sábado 35 unidades. Eu botei a 20 reais, promoção de 20 reais. Com entrega grátis, beleza? Ofereço entrega, tá bom? Entrega grátis. Vendi 35 unidades em um único só dia, beleza? E é isso aí. Comprei basicamente o preço aí de 6 reais no máximo. Eu compro tanto que às vezes eu não me lembro, mas é basicamente 6 reais, 5 reais, 4,90. Essa base aí, ó, vários temas. Super-herói vende bastante, beleza? Vocês vão estar vendo de outros modelos lá, tá bom? Relógios em top, pra quem já conhece aí. Tá deixando eles aqui de lado, pessoal. Vou dar outra conferida aí, essas outras mercadorias. Produto aí, tem produto aqui, é novidade aqui pra gente. Tem produto aqui que eu já trabalho bastante tempo. Bora conferir isso aqui. Aqui foi Shopee, beleza? Um produto que eu já venho trabalhando há bastante tempo, tem uma saída legal, tá bom? Vou focar bastante no fim de ano, pra quem conhece aí o canal, tá ligado que mercadoria é. É aqueles relógio, a marca, não sei nem pronunciar dele, marca RU, um negócio assim. Relógiozinho legal, tá vendendo bastante aqui, só estão procurando bem. E aquela questão, pessoal, faça um teste aí, vai que na sua cidade não tem ninguém vendendo. E aí você decide fazer um anúncio fake. Se tiver bastante procura, você traz. Aí você vai estar sempre à frente da concorrência. Beleza? É a lojinha ideal aí, bacana. Não perde a cor. Fácil, tá bom? É isso aí. O outro é do mesmo jeito. Não vou prolongar muito esse vídeo, que senão vai ficar muito grande. Vou estar deixando eles aqui de lado aqui. É um produto que eu já trabalho. Beleza? Vendo na faixa dos 160. Tá bom? Dá pra estar lucrando aí 100% tranquilo. Beleza? Esse produto aqui, pessoal, é novidade. Novidade é assim. É, bora abrir ele pra conferir aqui. Aparentemente, tô vendo aqui, parece que veio um. É aqueles smartwatch D20, novo modelo D20. Beleza? O pessoal chama aí de macarrão, um negócio assim. Uma coisa assim, se eu me corrija se eu estiver errado aí. Olha aí, pessoal. Trouxe 4 unidades dele. Eu não tava mais trabalhando com o D20, eu achei essa versão interessante, tá bom? Interessante. Veio D20, ganhei bastante dinheiro, mas também me deu muita dor de cabeça. Tá abrindo aqui pra conferir com vocês. Ó, pessoal, veio na cor branca. Tudo isso aqui na cor branca. Aí, pessoal. Até ligou já aqui, ó. Branca aí, ó. Muito legal. Muito top. Eram 4 unidades. Aparentemente tá bem, tá descarregado aqui, bem descarregado mesmo. Aparentemente todos certinho.
Tá deixando aqui eles de lado aqui. Vai vender, vou vender na casa dos 60, pessoal, 65. Porque aqui na minha cidade já tá muito saturado. Aí eu só trago mais por causa de cliente, que aqueles aqui é pular pé. Procura, né? Por ser um smartwatch de baixo custo. O pessoal de que é procura, ver se pode dar de presente pra alguém, tá bom? Agora tá conferindo aqui o último pacote, beleza? Lembrando, o link vai estar na descrição, não precisa você se bater e procurar, tá bom? Isso aqui foi do AliExpress, pessoal. Abrindo aqui com vocês. É aquelas máquinas de... Tá tendo muita procura assim, aqui. É um tipo de produto, pessoal. Esse aqui é um tipo de produto que... Vou falar pra vocês, tu vende pra uma pessoa e aquela pessoa gosta tanto que indica pra outro. Basicamente, as minhas vendas desse produto aqui vai estar sendo só por indicação. Eu vendo com uma pessoa, a pessoa já indica pra outra, vai indicando pra outra. E até assim, pessoal, eu tiro por mim. É, tu vende com um barbeiro, o barbeiro ele tem cliente. Aí acaba que o cliente dele se interessa pela máquina e pergunta onde ele comprou. Aí ele indica a gente, já te consegui bastante venda através de uns barbeiros. Olha, aqui veio. Veio com rasgado aqui. Mas acho que nada que altere o produto. Tá abrindo aqui. Se eu consigo aqui abrir. Tá conferido com vocês. Esse modelo aqui, pessoal. Esse modelo aqui é um modelo já mais... Que eu vendo mais, um pouco o valor mais acima. Tem gente aí, pessoal, que tá vendendo um modelo desse aí na casa dos 170, 150, beleza? Eu não consigo vender esse valor, não. Eu podia até vender aí uns meses atrás, mas hoje eu não consigo mais vender esse valor na casa aí dos 130, tá bom? Se eu pedir a 160, 170 num negócio desse aqui, vai ficar aqui, porque aqui o custo de vida das pessoas aqui já é mais baixo, tá bom? Aí, ó. Liguei ela aí, ó. Essa aqui tem um marcador de nível de bateria. Isso aqui eu vendo na casa dos 130, mas dá pra lucrar aí. Mais de 100%, pessoal. Eu peguei ela na faixa dos R$55, se eu não me engano. Uma promoção lá do Ali lá. Eu vou estar deixando aí na descrição, tá bom? O link dela, beleza? É uma máquina muito boa. Dá pra você aí. Eu já tirei, tem uma pra mim também. A gente às vezes precisa. E barba, essas coisas, é muito boa. Tá bom, pessoal? E é isso aí, pessoal. O vídeo foram esse. Qualquer dúvida, pessoal, que você tiver, deixa aí na descrição. Tá bom? Foram. T20 aí, relógios infantis. E o relógio aí da marca Rua aí, ó. Top. E é isso aí, pessoal. Valeu, é nóis.